Depois que a busca se estendeu para o mar, as equipes dos bombeiros encontraram Brian Grande sem vida. O corpo do jovem estava em uma praia de Santa Catarina, no fim do rio Mampituba. Desaparecido desde a última segunda-feira, ele era uma das dezenas de pessoas que passavam pela Ponte Pêncil, que liga a cidade de Torres, no litoral norte gaúcho, ao estado vizinho. A estrutura, que só aguentaria 20 pessoas por vez, cedeu. Brian tinha 20 anos. Ele era natural de Caxias do Sul, na Serra. Com a morte do jovem, as polícias gaúcha e catarinense já têm uma nova linha de investigação. Homicídio culposo, quando não há a intenção de matar. Uma análise preliminar indica que os cabos da ponte estavam desgastados. Eles apresentavam corrosão, havia descabelamento dos fios, né, que é quando aqueles pequenos arames que compõem o cabo começam a se romper. Isso poderia ser percebido em uma inspeção que tivesse como objetivo avaliar os cabos de sustentação da ponte. Nos próximos dias, autoridades de Torres e Passo de Torres serão ouvidas.